What you saw? She just got the peel off. Puta que pariu. Tua saúde aí, tá íntegro aí, cara? Que doideira. São as coisas, são os equipamentos de proteção individual que a gente usamos, entendeu? E que... Ô, 06, você é um demônio! Arruma os caras ali, velho! Não, é mais um triste, né, Cônico? Que isso, gente? Vai! Fica bem, fica bem. Congratulations. Коля тонет! Porque está ahí echando una partida el relajado, ¿sabes? Y vamos a dar un susto porque tenemos que entrar rápido y... Y bocear, ¿vale? Vamos, venga. ¡Ay, por la raza, que se me ha matado mi hijo! ¡Se me ha matado mi hijo! Yeah.